Fala aí, pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala é o Sr. Pipa e hoje estamos de volta aqui para mais um vídeo de Pokémon Emerald aqui no canal. Então antes de iniciarmos esse vídeo, não esqueça de deixar o seu gostei, que ajuda muito na divulgação do canal. Comenta aí o que você está achando dessa série e de outras séries, quais séries vocês querem ver aqui no canal também. E se não é inscrito, clica no sininho de notificações, se inscreve, né? E clica no sininho de notificações, porque só assim você recebe notificações de quando tem vídeo novo direto aqui do YouTube, tá? Vídeos novos de séries toda segunda, quarta e sexta. E nos outros dias da semana eu sempre posto vídeo de Pokémon Night pra vocês estarem acompanhando, que são gravados em live. Sim, temos live. A live, o link tá na descrição. Segue lá o nosso canal de lives. Tem minhas redes sociais também. Lá eu sempre posto quando tem live ou alguma novidade, mas segue lá pra vocês ficarem por dentro, beleza? Sem mais delongas, vamos lá, porque agora é só batalha. Só batalha, batalha, batalha atrás de batalha, porque vamos enfrentar o Norman, que é o nosso pai, né? Então aí aqui, ginásio de Pokémon do tipo normal, tá? Venham preparados, porque esse ginásio é porreta. Porreta. O Norman, então, é um capeta. Mas vamos lá. Você pode escolher o lado, né? Mas, ah, Anderson, não quero ir por esse lado. Eu mudei de ideia. Não tem problema. Você pode voltar, tá? Não tem problema nenhum. Eu gosto de... Como todo ginásio, tem muitos vídeos no YouTube que a galera foge do ginásio, né? Das batalhas. Eu não. Eu gosto de enfrentar mesmo, cara. Porque aí você ganha o XP... É um jogo de RPG, geralmente é assim. Você tem que ir lá ganhando seu XPzinho. E é o que eu vou fazer aqui. Eu vou enfrentar um lado, depois eu vou pro outro. E aí a gente enfrenta o Norman. Beleza. Paparã, paparã. Conseguimos aí, então, liberar mais uma portinha. A porta da confusão. E são poucos pokémons. Eles só tem um pokémon que eles batalham. Se eu não me engano, acho que nenhum deles tem dois. Só o Norman, que ele é mais difícil, né? Ele tem mais pokémons. E geralmente eles usam as habilidades que estão falando na porta. Então que nem o último ele usava Agility. Esse daqui provavelmente ele vai ter ou algum ataque que causa confusão. É, esse Teeter Dance, se eu não me engano, ele causa confusão. Isso mesmo. E aí a gente reza pra não ficar confuso. Ah, ótimo. Então, cada sala, ela tem uma estratégia do jogo. E eles vão aplicar essa estratégia em você. Então já venha preparado pra isso. Porque é bem isso que vai acontecer. Vamos aqui, então. Essa é a sala da força, né? Strength Room, né? Chegamos aqui. É, provavelmente ela vai vir com... Ah, Zanguzzi. Zanguzzi, ele tem um ataque destruidor. Ah, vamos tentar com o Suelo derrubar ele. É, não sei se foi tão bom assim, não. Ah, parça. E ele vai usar Super Punch. Hyper Punch ainda pra ajudar. Não é nem o Super. Tá. Aí é um BOzinho que a gente tem. Porque pode ser que o Suelo caia aqui. Deixa eu ver. Dito e feito. Dito e feito. Sem sombra de dúvidas. Vamos de Loudred. Né? Não sei se o Loudred vai aguentar, né? Mas... eu acho que não. Rapaz, eu não acho não, tenho certeza. Tem que usar dois revives. Acho que eu tenho revive pra usar. Vou aumentar o Claw ali. Senão ele me derruba. Boa. E foi-se. Beleza. Eu tenho revive? Deixa eu ver se... E é normal, gente. Esse ginásio aqui, ele é assim mesmo. Tenho três. Ah, mas não vou ressuscitar o Loudred, não. Só o Suelo. Nem vou usar muito o Loudred aqui.
E aqui, pronto. Cara, fez jus ao strength mesmo. Pepper Punch, beleza. Aqui já é o normal. Se vocês quiserem, já pode enfrentar ele. O que, que eu vou fazer? Eu vou fazer diferente. Eu vou descer. Eu desço aqui. Deixa eu ver se é aqui. É. Mas eu vou fazer o seguinte. Eu vou vir na speedrun. Aí eu venho nessa daqui do lado. A defense room. Aí eu vou enfrentar alguém que vai usar a estratégia de defesa. Ela vai ter um Pokémon também. O Norman, ele tem um Pokémon que eu esqueci o nome, mas que ele é chato pra caramba. Ele é difícil de enfrentar. Ah, que maravilha! Double Edge. Ela vai recuperar, não vai? Nossa, meti um crítico. Aí sim. Boa. Beleza, conseguimos aqui. Se eu não me engano, essa vai ser a Defense Room. A Strength, né? E essa daqui é qual? Essa daqui é um B.O. Essa daqui é a sala de um hit só. Então ele vai ter um ataque focado em dar um hit. Toma muito cuidado aqui. Quem que vai ser? Vigoroth. Tá. Vigoroth. Me explica! Como que ele fez essa proeza? Eu não entendi. Cara, não é possível. Iron Tail. Mano, eu não entendi nada, Vigilis. Vou colocar o Lyron na frente, então. Eu não vou gastar outro revive, não. Vou deixar o Lyron aqui. Se eu não me engano, essa também é a sala do Gym Leader. Tá. Aí o que eu faço? Se eu não me engano, ficaram faltando dois carinhas. Eu volto a ganhar um XPzinho e enfrento os dois, que é do lado direito ali, ó. Esse primeiro cara aqui, ele é a Accuracy. Vamos lá. A mira. Oxi. Vou coçar o... aqui no meio da testa. Acabei. No meio da testa não, né? É. Entre a testa aí. Vamos lá. Pa, pa, pararara. Delcat. Será que eu tento... tentar um Iron Tail. Vamos ver se eu consigo derrubar ela. Nossa senhora! Agora ela vai diminuir. Eu nem lembrava que eu tomava dano de Shockwave. Dá um Headbutt. Que agora ela tá com a defesa baixa, eu nem preciso usar um Iron Tail. Que eu acho que ela cai. Nossa, quase. Agora caiu. Beleza, vamos lá. Beleza, essa é a Defense Room. Certo. E aqui, Recovery Room. Vai ser alguma de ficar recuperando. Só tinha esses dois faltando. Aí agora a gente já pode ir pro boss, né? Pra batalha final. Slakoth. É a evolução desse Pokémon, que eu esqueci o nome. É Slakoth, Vigoroth e tem o outro que eu esqueci. Nossa! Counter me ferrou. Me ferrou, me ferrou. Counter me ferrou total. Swampert, né? O
leftovers ele vai ter que ver. Não, Citrus Berry. Dá um takedown nele, vai. Agora eu não vou gastar revive, não. Eu vou lá, volto, recupero e aí eu venho pra cá. Mas é que eu tô aqui, né? Não, mas é o menor de menor. Tô aqui já, tá perto do Pokémon Center. Eu só tô com 3 revives. Então depois eu volto lá rapidão. Aí, ó. Beleza, deu aquela recuperadinha ali marota. E já vamos lá pro ginásio. Beleza. Acho que eu vou até pôr. Vou voltar o Suelo pra frente. Eu não sei se ele vai aguentar muito, não, viu? Não aguentou muito até agora. Beleza. Accuracy. A defense. Eu já liberei todas, então é só subir. Agora vamos para uma das batalhas mais insuportáveis de Pokémon Emerald. Na minha opinião, essa do Norman, ela faz jus ao ser difícil. Vamos lá. Ele tá feliz de ver a gente ali. Mas vai dar aquela coça na gente se a gente não ganhar dele. Né? Tá, ele começou com uma Spinda. Spinda de boa. Spinda dá pra... Tá, é, de boa. Tirou 20 já, né? 21 de dano. Né? Ah, não acredito que essa Spinda fez isso. Mas o bom é que se ele usar... A Hyper Potion aqui, no fortão dele ele não vai usar. Boa. Dá mais um Wing Attack, rezar pro Suelo não ficar confuso. É, não foi dessa vez não, né? Tá, vou tentar mais uma. Não fica, Suelo, pelo amor de Deus. Aí. Aí, foi. Vigoroth. Vamos ficar, vai. Pode ser que eu perca pro Vigoroth. Se ele vir com aquele Lash de novo, eu vou perder mesmo. Faked. Faked, né? Cara, eu acho que eu derrubo ele. Eu acho que eu derrubo ele. Maravilhoso. Vamos lá. Lindolf. Pô, o Loudred, vai. Vamos ver se o Loudred consegue fazer alguma coisa. Dá um Rock Smash. Cai. Mano. Nem ia gastar negócio de poção, não. Vou pôr o Lyron pra bater nele. Meter um Metal Claw pra ver se eu consigo buffar o Lyron. Puxa o Lyron aí. Se eu conseguir buffar o Lyron, aí sim. Aí vai ser sucesso. Boa! Aí sim, aí sim. Show. Ah, é Slaky. Slake. Né? Eu odeio esse Pokémon, gente. Vocês vão fazer ideia. Vou usar um Mud Slap. Pra que ele não acerte o maldito do ataque que ele tem. É, né? Veio com outro, né, de presente. Mais um Mud Slap. Metal Claw.
crítico, tá? Ele vai errar. Eu vou usar um Iron Tail. Ah, aí ele me quebra. Eu vou usar outro Metal Claw pra ver se ele bufa. Se ele bufar, eu bufar. Mas se não bufar também, tá. Iron Tail, vai. Show de bola. Sussa. Sussa. Foi tranquila essa batalha. Bom, agora eu posso usar o Turf fora de batalhas, mas eu ainda não peguei o Surf, né? Ah, o pai do Wally. Tá. Acho que ele vai me dar o Surf, né? Eu nem entendi por que ele me levou. Ah, eles falaram que o Oli ele tá com uma saúde boa. Depois que ele saiu de Verdant Turf. E aí eles queriam agradecer e deram o HM3. Beleza, vou falar aqui. Antes de encerrar, eu vou descer aqui. Vou ensinar o HM. Eu acho que eu vou deixar, mesmo que não seja a coisa mais poderosa se deixar com ele, eu vou deixar com o Swampert. Apesar que eu poderia deixar com o Zigzagoon, né? Vou pôr no Zigzagoon por enquanto, vai. Qualquer coisa depois eu ensino. Agora é uma boa hora pra explorar essas áreas, tá, gente? Vem aqui. Uma exploradinha aqui. Oh, Max Revive. Show de bola. Vamos descer. Rapaz, que veio um Pokémon. Oh, Meryl. Eu já peguei. Nem lembrava que eu tinha pego o Meryl. Nossa, meu Pokémon tava com a vida lá na raspa. Ver o que dá pra comprar aqui. Comprar uns Repel, né, que eu vou ter que comprar. Ó, Great Ball. Já vou meter umas 10. É, o que mais que eu vou precisar? Repel. Pegar uns 10, uns 11 também. Qualquer coisa eu compro na outra rota. Tá ótimo. Peguei uns 11, na verdade, né? Vamos dar aquela recuperada aqui. O bom do Surf é que a gente já pode explorar essas áreas que a gente não conseguia explorar antes, né? Já é uma vantagem aí. Já estar com o Surf. Vamos descer, então. E vir aqui para o cantinho. Não lembro se tem alguma coisa aqui. Ah, tem coisa ali daquele lado. Tem coisa ali. Tem coisa ali daquele lado. Certeza que tem. Não é possível. Tinha certeza que tinha. Tava na cara. Beleza. Agora vamos sair aqui da rota. Só pra parar onde eu vou encerrar. Sair daqui da cidade, né? E aí já deixar vocês cientes do que temos adiante, né? Bom, eu gosto de já fazer essa parte, porque a gente adianta muita coisa, tá? Então o que que acontece, gente? Ah, não é, tem que descer. Vai descer mais, que eu acho que não tem nada pra cá. Bom, o que que acontece? Vou mostrar aqui pra vocês. Nossa, tem uma coceira no nariz. Se eu quisesse, tá? Isso fica de dica pra vocês. Se vocês já quiserem ir o mais rápido possível para o próximo ginásio, é só sair de
Petalburg, vir até Old Dale Town, subir pra Rota 113 e aí passar por essa parte de água. Vocês já vão chegar na Rota 110 e 111, que é o caminho pra... Aliás, é só 110, né? É. Pra Malville, e aí depois é só tocar aqui pela Rota 118, 119 até Fortress City, tá? Então, esse é o caminho mais rápido. Porém, o que, que eu gosto de fazer? Eu gosto de vir por aqui pela Rota 105, 106. Tem alguns itens, tem treinadores de batalha, né? E aí depois eu paro aqui, dou aquela recuperada marota, compro alguma coisa que tiver que comprar e sigo pela Rota 107 até chegar aqui, tá? Então esse foi o momento que eu falei pra vocês que o que, que eu vou fazer? Essa rota ela é bem extensa, ela é bem grande. Provavelmente vão uns dois vídeos pra gente passar toda ela. Então na próxima semana eu vou fazer uma semaninha só de Pokémon, correndo pra gente passar tudo isso, beleza? Então eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de deixar o seu gostei. Venham me acompanhar em live. Eu tenho live toda segunda, sexta e domingo, tá? De segunda a sexta a partir das 9 da noite e de domingo a partir das 5 horas da tarde. Vão lá conferir, né? Porque tem conteúdo muito bacana e tem algumas coisas que eu gravo durante a live. Beleza? Espero que tenham gostado, não esqueça de deixar o seu gostei. E é isso, um grande abraço a todos vocês. Falou e até o nosso próximo vídeo. Fui!